emoção. Os torcedores, mais uma vez empolgados, deram ânimo ao time da casa. Cada um com seu jeito. Ele pintou o corpo inteiro de amarelo e azul, cores que também não saem da cabeça e do coração de seu Everaldo, que todo jogo comparece ao estádio. Eu tô aqui todo dia, assim. Aí tirando só perdi um. A peruca é o amuleto? É, é a felicidade do Paulo. A sua alegria. Então, pois duas equipes mostraram determinação com a bola em jogo, parecia que a sorte estava mesmo com os donos da casa. Nesse lance, Leandro roubou a bola no meio campo e tocou para Marco Chaves, que limpou e chutou forte. A chance clara de gol veio logo depois com a tabela de Gil, que foi empurrado dentro da área. Pênalti. Alexandre cobrou e abriu o placar. 1-1 e Pitanga 0. Inspiração na Copa de 1994, em homenagem à filha que está caminho. Apesar do ritmo acelerado do jogo, os dois times não conseguiram finalizar com precisão. Teve chance de cabeça e teve também com a bola no pé. E no segundo tempo, o problema se repetiu. Os times chegaram com perigo, mas não conseguiram concluir as jogadas. O placar congelou com solo 1 e Pitanga 0. O técnico Zanata reconheceu que o Tigre desperdiçou chances claras. Mas a vitória magra também mereceu comemoração. Poderíamos sair um placar de 2, 3 a 0 e voltar no segundo tempo com a mesma postura. E, inclusive, no segundo tempo também perdemos 3, 4 chances. Sem contar que, né, voltamos de novo, tem um sabor de vitória, que é 3 jogos num dia tempo. E agora vamos partir aí para tentar mais um salto produtivo com a Samata de domingo. Mesmo com a derrota, o Ipitanga continua na briga pela classificação. Vimos hoje aqui da Samata 3 pontos, queríamos entrar no G4, porque o Atlético perdeu. Nós teremos hoje no G4, faltando aí 5 rodadas para terminar. Eu tenho certeza que ainda dá, que é possível, bolou tudo, mas só que nós estamos adiando, né? Nós poderíamos estar hoje no G4, mas infelizmente não conseguimos, nem dá para parabenizar o controle. A partida do Tigre contra o Camaçari será no domingo, às 4 da tarde, no estádio Mário Pessoa, em Rio. Itabuna enfrenta o Bahia no mesmo dia, só que às 5 horas e fora de casa. O jogo será no estádio Alberto Oliveira, em Camaçari. Uma boa tarde para vocês.